Hola, pessoal, meu nome é Vitor e now eu não fui raptado pela mafia italiana. Eu estou usando essa voz porque eu estou com uma dor de garganta do caralho e essa foi a primeira voz masculina que eu lembrei do Google Tradutor. E a dor de garganta é um dos motivos de eu não estar postando vídeos recentemente e ainda. Algumas semanas antes de eu ficar com essa dor de garganta eu tava melhorando depois de ter vomitado por algum dias o que me deixou bem indisposto para gravar. Mudando de assunto eu fiz esse vídeo para agradecer os 142 inscritos que eu tenho no momento que eu estou gravando isso. E algo surreal levando in considerazione il fatto che eu estou a 5 anos no YouTube e so che qui è mais de 100 inscritos esse ano foi também dos anos che eu mais postei vídeos. Ya che nos outros anos o máximo foi mais ou menos uns 10 vídeos, esse ano eu postei uns 40 ou 30 vídeos mais ou menos e isso me deixa bem feliz. Eu espero que essas regras que os Estados Unidos vão impor no YouTube não destruamos it para que eu possa continuar produzindo conteúdo para vocês e continuar crescendo canal cada vez mais. Já que esse vai ser o último vídeo do canal esse ano, porque eu vou viajar daqui uns dias e não vou poder gravar nada. Bem, o vídeo é só isso. Eu quero pedir para vocês lembrarem de compartilhar o vídeo no WhatsApp, no Twitter, no Discord, no Facebook e em qualche lugar, e não precisa ser esse vídeo. Pode ser qualche vídeo que você tenha gostado nesses meus 30-40 vídeos que eu postei. Me sigam no Twitter e eu tu ativo la bem di vez em quando. Mas me segue lá porque dou bastante avisos sobre o canal lá. E só isso, o vídeo vai ficar por aqui. Nos vemos no ano que vem. Falou!